Redmi Note 12 Pro, um smartphone muito bacana da Xiaomi, que eu vou mostrar todos os detalhes para vocês no vídeo de hoje. Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais esse vídeo, eu sou o Gustavo Alonso. No vídeo de hoje trago para vocês mais um super aparelho, levando em conta também o custo-benefício e a configuração que ele te entrega, que é esse carinha aqui, ó, Redmi Note 12 Pro da Xiaomi, tá? Eu vou te contar todos os detalhes e tudo que você precisa saber sobre esse smartphone. Lembrando, se você quer adquirir, link para compra tá na descrição desse vídeo com o melhor preço e a melhor oferta para você. Então, sem mais delongas, bora lá para o unboxing. Esse carinha aqui, então, Redmi Note 12 Pro da Xiaomi, tá bom? É um baita de um smartphone. Detalhes da caixa, é padrãozinho da Xiaomi. Não vou ficar perdendo muito tempo com isso, tá bom? Aqui, então, dentro, nós temos essa caixinha. Que nós temos a gavetinha, aqui a chavinha para ejeção da gaveta de chips. Inclusive, vou deixá-la aqui de lado para mostrar para vocês. Temos aqui também a capa de proteção desse carinha, que já vem inclusa, tá? E também os manuais de instruções, beleza? Então, esses são os detalhes aqui dessa primeira parte. Aqui nós temos o smartphone em si, que daqui a pouquinho eu já vou falar dele com vocês. Temos aqui um super carregador de 67 watts. Então, como vocês podem ver, 67 watts. Gente, com um carregador desse, vai te entregar uma qualidade, uma velocidade de carregamento fantástica. 67 watts. Super ponto positivo para esse carinha, tá? Então, esse é o carregador que nós temos. Temos também aqui o cabo para conexão, que é um cabo USB-A em uma ponta e USB-C na outra ponta. É o padrãozinho da Xiaomi, tá bom? Basicamente, esses são os detalhes aqui. Redmi Note 12 Pro da Xiaomi, beleza? Esses são os detalhes de caixa e aqui está o aparelho. Gente, que aparelho fantástico, hein? Olha a beleza desse smartphone. Eu vou até colocar na câmera da frente. Olha a beleza desse aparelho, gente. Tá muito bonito mesmo, tá? Aqui atrás, ó, nós temos um módulo de câmeras discreto, por sinal. Não é tão alto, mas a capinha, ela chega nessa altura aqui, tá bom? Aqui, vamos colocar ele para ligar. Enquanto isso, eu vou comentar algumas informações com vocês, tá bom? Aqui na lateral nós temos botão power, volume menos, volume mais. Aqui o botão power já é com a impressão digital. Aqui em cima nós temos microfone antirruído. Temos aqui o sensor infravermelho, que você consegue controlar aí a sua televisão, seu ar-condicionado e muito mais. Saída alto-falante, que esse carinha é estéreo, tá? O som é estéreo. Temos aqui plug P2 para você que quer conectar o seu fone P2 aqui. Isso é possível, é um ponto super positivo. Aqui na outra lateral nós temos absolutamente nada. Aqui abaixo nós temos gavetinha de chips. Inclusive eu vou mostrar para vocês já essa gaveta. E aqui está. Essa gaveta é uma gaveta híbrida, tá? Você consegue colocar um chip aqui e outro aqui. Ou um chip aqui e um cartão de memória aqui. Não consegue colocar dois chips e um cartão de memória, tá bom? Mas, no geral, ele tem um armazenamento muito bacana. Eu acredito que você não vai precisar utilizar um cartão de memória nesse carinha. Mas, se você precisar, você pode optar em usar um chip e um cartão, beleza? Aqui, então, acabou de ligar pra gente. Continuando aqui abaixo, nós temos a entrada para carregamento tipo C, microfone e outra saída de alto-falante. Olha a qualidade dessa tela, gente. É uma tela fantástica desse smartphone, tá bom? E o primeiro ponto que eu quero começar a tratar aqui com vocês é justamente esse, a tela. Esse carinha conta com uma tela de 6.67 polegadas. É uma tela muito bacana, com pouquíssimas bordas, tá? É uma tela AMOLED, conta aí com taxa de atualização de 120 Hz. Se a gente vier aqui em configurações, vier aqui em tela, taxa de atualização, nós temos aqui os 60 Hz e também os 120 Hz equipados aqui nesse carinha, tá bom? Então é um ponto super positivo aqui para o nosso smartphone, beleza? Então, em questão de tela, no geral, essa é a qualidade que ele vai te entregar, uma qualidade muito bacana por sinal, beleza? Falando agora em poder de processamento. Gustavo, como é que tá esse carinha? Vem com qual processador? Tá bacana para games? Não tá? Esse smartphone ele vem equipado com o Snapdragon 732G, que por sinal é um baita processador, tá bom? Vale muito a pena você adquirir esse carinha com esse processador.
Ele possui uma GPU Adreno 618, que é muito boa também, 8 GB de RAM e também 256 de armazenamento interno, mas você tem também a opção de 6 GB de RAM e 128 GB de armazenamento interno aqui para esse carinho, tá bom? Lembrando, gente, que no AnTuTu Benchmark, em questão de desempenho, ele traz uma pontuação muito bacana, tá? Deixa eu abrir aqui para vocês, ó, AnTuTu Benchmark. E ele faz nada mais, nada menos do que 412 mil pontos no AnTuTu Benchmark. Uma pontuação fantástica, gente, fantástica mesmo. É um custo razoável desse carinho, eu não vou falar valores aqui porque isso muda muito, mas o link está na descrição desse vídeo para você conferir mais detalhes e fazer a sua compra. Tá bom? Então esses são os detalhes. Em questão de bateria, ele vem com uma bateria de 5.020 mAh, tá? Uma bateria muito bacana para esse smartphone, vai aguentar rodar aí tranquilamente o dia todo, beleza? E agora, um dos pontos mais importantes desse vídeo. Gustavo, como é que tá esse carinha em questão de câmeras? Tá bacana, não tá? Eu vou fazer teste de câmeras agora com vocês, mas antes, bora lá comentar alguns detalhes. Na lente principal, ele possui 108 megapixels, na lente aqui grande angular, que é ultra-wide, 8 megapixels. E na lente retrato, ele tem 2 megapixels. E na lente macro, 5 megapixels. Sim, ele tem uma lente principal, uma lente grande angular, que é ultra-wide, uma lente retrato e uma lente macro. 4 lentes, tá bom? Então temos 1, 2, 3, 4 e o flash aqui na parte traseira, tá bom? Na câmera de selfie, nós temos uma câmera de 16 megapixels com o sensor da Sony, tá bom? Sem mais delongas então, eu vou fazer agora com vocês o teste de câmeras, vou gravar alguns vídeos, fazer algumas fotos e colocar na tela aqui para vocês. Lembrando que o link do Drive está na descrição desse vídeo, para você poder dar zoom e tudo mais, o link vai estar aqui na descrição, tá bom? Sem mais delongas, bora lá para o teste de câmeras desse carinha aqui, do nosso Redmi Note 12 Pro da Xiaomi. Esse é o teste da câmera principal aqui do nosso Redmi Note 12, tá bom? Lembrando, a gravação está sendo feita em 4K, que é o máximo que esse carinha consegue te entregar. Dá pra ver que as cores estão bem vivas, ó. HDR funcionando muito bem. O céu com um destaque muito bom, ó, como vocês podem ver. As cores, gostei, viu, gente? Pelo menos aqui na prévia pra mim tá muito bacana a qualidade de gravação desse carinha aqui, tá? Vamos abusar um pouquinho do zoom. Então essa é a câmera do Redmi Note 12 da Xiaomi, tá? Comente aí abaixo o que você achou, qualidade de áudio e também qualidade de imagem. Então esse é o teste da câmera frontal aqui do nosso Redmi Note 12. Como é que tá a qualidade aí para vocês? Esse aparelho ele já tem uma lente um pouco mais fechada, você tem que esticar bastante o braço para ter um ângulo de visão bom. Se você ficar pouquíssima coisa perto, ele já tem aí uma lente mais fechada, tá? Se você quer mais espaço, estique o seu braço. Fechou? Então essa é a qualidade de áudio, essa é a qualidade de imagem desse carinha, lembrando 1080p, que é o máximo que esse smartphone vai conseguir te entregar na câmera frontal, beleza? Então comente aí abaixo o que você achou. Então é isso, esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que você tenha gostado e que tenha te ajudado. Se eu te ajudei, não se esqueça, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, compartilhe muito esse vídeo para o máximo de pessoas que você puder. Eu sou o Gustavo Alonso, um grande abraço para você, até a próxima, falou, fui!